é o ranger ou apertar dos dentes durante o sono. Quando acontece de dia, recebe o nome de briquismo. Problema comum aparentemente simples e inofensivo, mas que esconde uma série de desdobramentos graves, condição cada vez mais frequente em função do estresse e da ansiedade do mundo moderno. O bruxismo provoca dores generalizadas na cabeça, no pescoço e até na coluna, e pode ocasionar trincas e fraturas, levando à perda completa dos dentes. Ainda que a causa específica do bruxismo não esteja clara, especialistas normalmente vinculam o problema a estresse, ansiedade e problemas do sono. Em alguns países, acredita-se que os casos de bruxismo estejam aumentando, talvez relacionado a um contexto de estilo de vida cada vez mais atribulado. No caso dos adolescentes, um estudo recente realizado no Brasil sugere que o bruxismo pode se manifestar quando crianças sofrem perseguição dos colegas na escola. O ideal é procurar um profissional para investigar as causas do bruxismo e lançar mão do melhor tratamento. Todos comentam sobre a placa e muitos pacientes solicitam achando que é a solução para todos os males, pois saiba que ela é apenas um paliativo para períodos curtos de tempo. Você vai ficar a vida inteira usando a placa? Não é recomendado de forma alguma. O que o dentista tem de tratar é a causa do problema. A placa é para ser usada emergencialmente e temporariamente. Não dá para ser uma muleta para o resto da vida.